só falta aqui embaixo. Fazer aqui embaixo. Fazer aqui embaixo. Tá pronto. Falta terminar essas coisas, esses acabamentos ali fora, o chão. Mas aí falta bem pouca coisa, né? A ideia até agora era pra aqui, se der certo. Vai você que depois vamos lá. Pode ir já. Mas espera depois, segunda vez. Tchau, vocês. Não, vai ser hoje. Cadê o número? Não aparece. Ali em cima. Ah, tá aqui em cima. Que parece não dá. Deu pra mandar mais. Que dia é hoje, Pablo? Hoje é dia 4 de dezembro. 4 de dezembro de 2015. 2015, tá registrado. Quando é que vamos olhar isso? 2050? Agora é nossa vez de subir. Olha que legal. Só nós três. É nós. O elevador tá lindo. Lindo, lindo, bem cuidado, maravilhoso. Lindo, lindo, beleza. Olha o chão, olha o chão. Olha o chão. Nossa. Vamos lá. Vamos lá. Vamos sair? Amanhã não tá bem? Amanhã não sei. Aqui tá o apartamento Pablo Lietje. Uau! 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 Olá, ó. Antena União, não é Antena União? Que lá? Lá reto, ó. Não, não tem lá nada, lá tá pra ver. É Antena União? Fico lá com vocês, deve ficar pro lado da Antena. Era? Era pra você. Não, acho que é, Roger. O que é? Vai no morro lá. O morro? O que tem o morro lá? Vai em cima, Antena União. É lá não? O quê? Antena União. Antena União, Jairo. Ele tá perguntando pra vocês. Não sei, não conheço nada. Jairo não sabe nada. Lá que lá não é Antena União? O quê? Antena União. Eu não sei. Mas nem tu não conhece, tá louco? Eu não conheço. Ninguém conhece a Antena União. Opa, como é que é o que? Vai achar o que é o que? Opa, opa! Volta para o cemitério. Cemitério. Oi. Depois que eu vou achar um dado, eu vou achar o filho lá embaixo. Quando é que vai ser o churrasco? Ó, 5 horas de manhã.